E vemos, temos quatro jogadores. Quatro jogadores, os dois alas, o avançado e um dos médios. Este é o momento em que eles apostam muito. Para conseguir sair desta pressão, tínhamos que os atrair a um dos corredores. E a questão é sempre não bater na frente e tentar sair. Sim, aqui é risco máximo. Qual era o principal objetivo? Era atrair para depois libertar um destes dois jogadores. Projetarmos os laterais. Os laterais do City vão ter dúvidas se acompanham o teu ala. Ou se saltam aqui à frente nos nossos laterais. Cá estamos a verificar que ele acaba por querer saltar aqui à frente, e criamos aqui um espaço. E lá está. Conseguimos que um destes dois jogadores recebesse a bola e conseguimos sair partindo para, lateral, já de uma posição avançada. Mais avançada. Os alas, eles aqui até têm mais um dos médios, porque nós nesse primeiro momento metemos lá mais jogadores. Temos aqui os nossos laterais, repara, o Ismael e o Butko já muito projetados a criar esta indefinição no lateral, se salta aqui, se mantém posição por causa do nosso lateral. Acabámos por conseguir sair, já temos os dois jogadores soltos. E já tens o lateral. E já saímos para o lado contrário. Pronto a entrar. E novamente, aquilo precisamente que aconteceu no jogo. E criar a situação de finalização. Exatamente igual ao jogo. Vimos a análise, pá, vimos a partir dessa análise feita o treino e isto depois aconteceu. Marlos a atraírem, tentarem atrair aqui para libertar aqui e aqui. Repara onde está o Ismael. Esta é particularmente totalmente significativo. O teu lateral está na linha de meio campo. Na linha de meio campo. Estás a iniciar a construção de lá está. Esta indefinição nós sabíamos que poderia haver. Se ele fechasse aqui, nós abríamos aqui. O Marlos a baixar aqui atrai o médio. Tu ficas e nós de novo em superioridade numérica. Aqui, superioridade. E o resto é fazer a bola chegar lá com qualidade. Fizemos a bola chegar lá. Coloca o jogador de frente e tens o espaço todo para onde vai. Aqui, porque eles estão mesmo muito, muito curtos nesse momento, esta indefinição que criámos aqui no lateral vai-nos libertar o Ismael.